Paulo é o Vambora. cara mais poderoso dessa cidade. Socorro! Eu tô aqui! Cadê o Socorro! Mete bala! Mete bala! Eu tô do lado esquerdo traseiro pra meter bala! Tô do lado esquerdo traseiro, socorro! Fode o Plínio! Do praça. Socorro! Eu preciso de apoio. Eu preciso de Socorro! apoio. Eu preciso de apoio civil. Para! Para! Eu tô na civil, eles vão entrar aqui. Para! Para! cara. Vai morrer agora, Pleno! Vai Civil, morrer civil, agora, civil, Pleno! Isso, bomba! Eu tô aqui do passageiro esquerdo trazendo! Já matei, rala. Aqui é Bop, rapaz! Aqui é Bop, rapaz! Aqui é Paulo! Ai! Calma, era nosso, tem um nosso aí! O Bahia tá aí! Seu do exército tarado! Aqui é o Paulo, rapaz!